respire fundo, ombros descem travesseiro cede e a noite aprende ritmo manso. O mercado distante vira sussurro, pão de cevada morno ainda perfuma a memória. Barcos de madeira dormem no quinere, cordas rangem pouco como canção lenta. O que pesou hoje pode descansar aqui, amanhã tem hora própria para voltar. Deus segura o que você não consegue, mãos maiores guardam o restante com ternura. Você inspira devagar, solta devagar, o peito encontra um compasso que não exige. Os sons da casa diminuem, a lamparina recorta sombras suaves na parede. Quando estiver pronto, feche os olhos, seguiremos passos simples pela água e areia. Deixe a mente chegar devagar, nenhuma pressa, nenhuma prova, apenas caminho disponível. Agora chegamos macio à margem do lago, a história acende uma brasa. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós caminhamos pela margem de Tiberíades onde brasas esperam. Você provavelmente não aguentaria um dia nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever, mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Diz nos comentários de onde você está assistindo e que horas são aí agora. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. É madrugada, você confere o casco, sente madeira úmida e confia nas cordas. O quinere respira baixo, estrelas bordam o céu e a brisa cheira a sal leve. Você e Pedro testam as redes, nós lembram histórias, calos registram temporadas silenciosas. João separa ânforas para a água, jarros de pedra aguardam na praia disciplinando a sede. Fato histórico: pescadores trabalham à noite, peixes sobem, o sol complica a jornada. Você empurra o barco, areia fria cede e os remos aprendem o compasso antigo. Curiosidade: certos nós de rede têm apelidos, cada aldeia jura ter inventado o melhor. Você ajusta o manto, prende o cinturão de linho e checa a lâmpada. Os estudiosos ainda discutem se Táblia ficava exatamente aqui, a brisa não discute. Você repara a lua num pedaço de água, parece moeda esquecida brilhando por conta própria. O primeiro lançamento acontece, a rede cai como manta e o lago aceita a conversa. Silêncio bom se instala. Só a madeira estala, lembrando que árvores também aprendem barcos. Você puxa devagar, quase nada, o vazio não zomba, apenas convida para tentativa nova. Pedro assente com o queixo, ninguém desperdiça fôlego quando o lago pede concentração. Fato: barcas pequenas têm espaço contado, cada ânfora, cada corda, tudo sabe seu lugar. Você lança de novo. Braços desenham meia-lua e a rede encontra o próprio peso. João comenta do tributo: cobradores gostam do nascer do sol mais que pescadores. Curiosidade: alguns remos recebem entalhes discretos, marcam turnos e histórias de vento. Você nota lamparinas na costa, outras equipes voltam cedo, talvez o lago esteja tímido. Os estudiosos ainda debatem licenças sob Herodes Antipas, você debate, nós que teimosos. O frio cutuca os dedos, você assopra e lembra sopas prometidas se tudo der certo. A água bate no bordo, ritmos antigos fazem escola melhor que discursos de feira. Você observa João contar respirações, matemática da noite cabe inteira dentro de 2 pulmões. O segundo lançamento falha também, silêncio permanece amadurecido sem virar raiva nem desistência. Pedro sorri torto, diz que a rede tem saudade, você finge acreditar por educação. Fato: pescadores dividem lucro por partes claras, barca, redes e braços negociam com justiça. Você ajeita o corpo, coluna aprende humildade na escola prática dos turnos longos. A praia escurece menos,
A madrugada gira a chave e aves testam as primeiras notas. Curiosidade: alguns costuram bolsos nas túnicas, guardam pedras lisas, talismãs de paciência legalizada. O terceiro lançamento encontra resistência, peso diferente, como quem acha uma palavra enterrada. Você e Pedro travam os calcanhares, a borda geme, mas permanece fiel ao ofício. João prepara cestos de junco, fibras respiram evitando suor na crosta das boas notícias. O lago puxa de volta, a disputa é honesta, sem bravatas, só braços e água. Os estudiosos ainda discutem rotas de barca ao entardecer, a noite prefere mistério. Você ergue a rede, brilhos piscam, peixes discutem a logística do milagre entre escamas. Pedro ri sem som, dentes aparecem como lamparinas, humor leve conserta músculos cansados. Fato: moedas de tributo passam por mãos salgadas, contagem acontece longe do fiscal curioso. A rede quase rasga, você apoia com a coxa e João domina a borda. Curiosidade: algumas aldeias nomeiam barcos, o seu atende por suspiro quando tudo dá certo. Você sente cheiro de brasa, alguém acendeu fogo cedo demais, convite que dispensa a cerimônia. A praia revela uma figura, a voz atravessa a água com a naturalidade do vento. Jesus pergunta se há peixe, você responde com risos curtos, meio desculpa, meio esperança. Ele diz para lançar do lado direito, conselho simples como quem conhece a esquina. Você lança obediente, a rede cai redonda, a água parece cooperar por puro afeto. Peso imediato, você prende o fôlego, braços lembram juventude e o barco aprende canto. João sussurra: é o Senhor, a frase acende o horizonte e desliga relógios improvisados. Pedro cinge a túnica e mergulha, você segura a risada para não engolir o lago. Fato histórico: túnicas curtas para trabalho, cinto segura tecido quando o impulso vence, etiqueta. Você aponta a praia, a brasa dança, um peixe assa pão, aguarda bênção modesta. Curiosidade: alguns colocam ervas sob o peixe, cheiro fica mais feliz e conversa mansa. Você conduz o barco mais perto, madeira beija areia, o milagre escolhe sapatos secos. Os estudiosos ainda debatem o número exato, você discute espinhas que escapam dos cestos. Jesus sorri com fome de amizade, você entende que a mesa cura antes da teologia. Ele pede alguns peixes, você oferece tudo, quando a fome é santa ninguém calcula. Fato: desde jejum simples organiza aldeias, pão e peixe sustentam ofícios, crianças e velhos. Você estende as mãos, calor da brasa devolve sangue aos dedos e pensamentos assentam. Curiosidade: brasas boas vêm de madeira dura, olivais servem milagres também quando viram carvão. Você percebe que ninguém pergunta de política, fome, vento e graça definem prioridades úteis. Os estudiosos ainda debatem a praia exata, o cheiro de peixe encerra o debate por hora. Jesus oferece pão, você morde e ri, crosta estala como porta abrindo para casa. Ele reparte peixe, sal encontra língua, memórias antigas acordam e pedem cadeira na mesa. Fato: sinagogas acolhem trabalho honesto, pescadores ocupam bancos com mãos cheias de história. Você lembra dos jarros de pedra, água espera seu tempo, disciplina antiga da cozinha. Curiosidade: alguns cestos ganham nomes também, o seu atende por volta, sempre volta cheio. Você olha o quinere, pequenas ondas repetem paz, o barco inteiro aprende o refrão. Jesus pergunta do resultado, você aponta redes, ele ri do seu exagero mas aprova. João conta devagar, cada peixe vira sílaba, a frase final soa como bênção. Os estudiosos ainda discutem simbolismo da contagem, você discute a fome vencida com elegância. Você sente que a noite terminou, não por sol mas por amigos sentados juntos.
Fato cobradores aparecem mais tarde, por agora ninguém negocia números, só histórias compartilhadas. Você guarda uma espinha perfeita, lembrança portátil de que a mesa também prega sermões. Curiosidade: alguns penduram redes para secar com salmos, vento aprende liturgia sem pedir convite. Você observa Jesus olhar Pedro, existe conversa futura escondida em 3 perguntas breves. O desjejum termina, brasas viram mapa de estrelas em miniatura e o silêncio agradece. Você respira fundo, o lago devolve a respiração com juros e tudo entra no lugar. Seção 2. Você permanece na praia um instante, o silêncio aprende nova gramática entre brasas. Respiração acalma, dedos lembram fibras molhadas e o corpo reorganiza memórias recentes. Mais cedo as estrelas mandavam na água, você lia constelações em remos e espuma. Pedro comenta dos nós, cada trama carrega família, ofício e meio bairro curioso. Fato: redes circulares com chumbos nas bordas caem rápido e cercam cardumes noturnos. João ajeita a lâmpada, luz pequena suficiente evita tropeços sem assustar peixes tímidos. Curiosidade: alguns pescadores guardam pedra lisa no bolso, amuleto de paciência testada. Você lembra do primeiro lançamento falho, o lago respondeu com silêncio e educação. O casco estalou manso, árvores antigas aprendem segunda carreira quando viram barcos obedientes. Os estudiosos ainda discutem tábua exata, você confia mais na rota escrita pelo vento. Você mede a distância com o braço, meia-lua precisa e a rede aceita o convite. Pedro marca tempo com o queixo, tradição musical dos pescadores que economizam as sílabas. A água morde a panturrilha, gosto de sal suave e promessas guardadas no escuro. Fato: turnos dividem vigília, enquanto um lança outro arruma pesos, cordas e cestos. Você se lembra da voz de Jesus, conselho simples mudou a geometria paciente do lago. Curiosidade: boias de cortiça leve às vezes cantam, rangido mínimo que vira relógio do turno. João assovia abaixo, ritmo combina com remos e o barco agradece disciplina melódica. Você testa a borda da rede, chumbos tilintam pequena sinfonia de ofício invisível. O céu abriu claraboias de nuvem, estrelas vigiam e Marte brinca de brasa distante. Fato: licenças e taxas pesam no bolso, pescadores planejam horários para escapar do fiscal. Você ri por dentro, quem inventou o imposto conhecia muito bem o nascer do sol. Os estudiosos ainda discutem receitas de conservação, salfumo leve ou entrega imediata. Você prefere frescor, peixe fala melhor quando ainda lembra a escola do lago. Pedro lança com elegância, tecido voa como ave treinada e pousa exatamente onde queria. João recolhe bordas com cuidado, dedos têm mapa próprio sem precisar olhar o desenho. Curiosidade: alguns marcam redes com nós secretos, identificação à prova de vizinho distraído na madrugada. Você checa o manto, cinturão firme e túnica curta, a noite exige roupa que coopera. O leste clareia pouquíssimo, hora cinza na qual milagres ensaiam a entrada sem aplauso. Fato: barcas compartilham ganhos, cota da embarcação, cota das redes, cota dos braços. Você aceita a matemática justa, números dormem melhor quando dividem pão sem briga nenhuma. Os estudiosos ainda discutem rotas de troca, peixes sobem as aldeias por trilhas antigas. Você já conhece cada pedra, sola conversa com estrada e estrada responde com poeira. Pedro pergunta do sal, você acena jarra pequena, resolve lotes preservando até o mercado. Curiosidade: cestos de junco respiram calor, evitam suor do pão e tristeza do peixe. Você lembra do vazio paciente, treinaram-se músculos para obedecer até quando nada acontece. O casco beija a onda curta,
O lago escreve bilhetes na madeira, letras de espuma breve. Fato: sinagogas acolhem ofícios honestos, bancos veem calos com respeito, não com descaso. Você promete descanso após entrega, joelhos gostam de promessas cumpridas e pão na mesa. Os estudos ainda discutem o número exato, você discute se João contou sílabas ou peixes. Você sorri discreto, humor leve e olho nas engrenagens do turno mais longo. João aponta uma nuvem, formato de peixe enorme, presságio simpático sem compromisso científico. Curiosidade: alguns pescadores nomeiam ventos locais, cada brisa ganha apelido e personalidade própria. Você reduz a fala, noite gosta de vozes curtas e peixes preferem segredos. Fato: pesos de pedra e metal mantém perímetro, queda uniforme impede fuga pela borda. Você massageia os dedos, frio tenta morar neles, mas brasa futura paga aluguel. Os estudiosos ainda discutem cifras de produção, você prefere medir por jantares que aconteceram. Você observa bolhas discretas, cardumes conversam baixo e a rede aprende vocabulário aquático. Pedro inclina o remo, ângulo certo salva o ombro e evita sermões do fisioterapeuta inexistente. Curiosidade: alguns remendos levam cor diferente, lembrança de temporada, marca de aprendizado sem vergonha. Você lê o céu, Vênus ameaça nascer, é hora do esforço mais atento. Fato: pescarias terminam antes do sol alto, mercado abre cedo e gelo não existe. Você pensa no pão esperado, crosta estalando como lâmpada, barriga concorda com teologia simples. Os estudiosos ainda discutem toponímos, Cafarnaum muda de apelido conforme a fome do narrador. Você ajusta o peso do corpo, distribuição salva bordo, salva rede, salva a conversa. Pedro confirma com um gesto, lançar agora, você concorda e segura a risada impaciente. Curiosidade: quem erra o lançamento paga com histórias, penalidade oficial é risada prolongada da tripulação. Você gira o tronco, extensão precisa, e o tecido desenha círculo quase perfeito no ar. O lago recebe com respeito, chumbos mergulham como coro afinado e o silêncio responde. Fato: braçadas alternadas impedem torção, ritmo protege coluna, orgulho e turnos seguintes. Você lembra do jantar na praia, pão e peixe definem prioridades melhor que qualquer decreto. Os estudos ainda discutem rota até Betânia, mapas dançam mais passos, entendem geografias essenciais. Você recolhe devagar, resistência mansa, talvez plantas, talvez promessa, paciência continua no leme. Pedro solta um agora, você puxa firme, rede acorda e pede cestos reforçados. Curiosidade: algumas vilas benzem redes novas, cerimônia discreta onde fé encontra fibra e nó. Você ouve João contar até 12, superstição gentil demais para atrapalhar a logística. Fato: divisão inclui reparos, quem rasga paga tempo, quem costura cobra silêncio agradecido. Você encosta a testa no bordo, madeira fria empresta foco e o lago devolve calma. Os estudiosos ainda discutem horários, uns juram meia-noite, outros preferem antes da aurora fina. Você decide pela sabedoria das ondas, elas votam com ritmo, não com discursos compridos. Pedro ri do próprio tropeço, ninguém caiu, só o orgulho pediu licença por instantes. Curiosidade: alguns penduram pequenos amuletos no mastro, lembram nomes de filhos e promessas antigas. Você observa uma garça, professora silenciosa de paciência com currículo impecável de espera. Fato: mercado aceita trocas por sal e azeite, nem sempre moedas resolvem o jantar. Você revisa o nó mestre, sem ele história vira rumor, com ele vira pão garantido. Os estudiosos ainda discutem centros de processamento, Magdala volta sempre ao quadro de giz. Você aceita que histórias grandes têm detalhes móveis,
mas o lago continua absolutamente fiel. Pedro pergunta da hora, o céu responde com cinza, é tempo de encostar. Curiosidade: alguns enrolam redes como rolo de pergaminho, fácil de carregar sem brigas. Você chama o retorno, remos falam baixo, a praia aparece como promessa que cumpriu o prazo. Fato: ao chegar redes lavadas prolongam vida, sal amigo vira inimigo se dormir nelas. Você sente o corpo cansado e lúcido, milagre ensinou técnica guarda o milagre. Os estudiosos ainda discutem quem estava presente, você lembra sobretudo do pão dividindo preocupações. Você pisa areia, brasa colhe, e o que nele respira como velho amigo confiável. Seção 3. Você pisa areia úmida, a brasa subia abaixo e amanhã aprende ternura. O cheiro de peixe acorda memórias antigas, pão aguarda embrulhado em pano discreto. Jesus está junto ao fogo, mãos tranquilas viram lado certo sem pressa nenhuma. Você arrasta a rede até a beira, água escorre, cintila e decide descansar. Fato: desde jejum com pão e peixe sustenta ofícios na Galileia antes do mercado. Curiosidade: carvão de oliveira queima constante, pouca fumaça, calor perfeito para grelhas simples. Os estudiosos ainda discutem a praia exata de Tabga, a Bahia oferece várias leituras. Você se abaixa e confere chumbos, nenhum torcido, milagre respeita a economia do bairro. João estende um cesto de junco, fibras respiram e os peixes aceitam acomodação honrosa. Você sente areia a colar no calcanhar, sinal claro de que a noite encerrou a chamada. A brasa estala miúda, alguém abana com talo seco, coreografia humilde de cozinha portátil. Jesus convida: traga alguns peixes, você obedece escolhendo tamanhos para caber na grelha. Você nota marcas da rede no chão, linhas desenham um mapa do que deu certo. O vento muda de direção, fumaça ensaia a letra cursiva mas desiste de escrever sermão. Fato: muitos usam fogareiros de barro, transportáveis econômicos, campeões de cafés à beira-mar. Você racha um pedaço de pão, crosta canta, miolo respira e a barriga aplaude baixinho. Curiosidade: alguns colocam ramos verdes sob o peixe, evitam grudar e perfumam sem exagero. Você lava mãos no jarro de pedra, água fria negocia paz com dedos teimosos. A luz cresce devagar, areia prende cor nova e o quinere troca prata por mel. Você percebe que ninguém discute números, só silêncio, mastigação e olhos aprendendo descanso. Os estudiosos ainda debatem níveis antigos do lago, margens mudam, lembranças e tradições locais. Você oferece peixe menor a Jesus, gentileza cabe melhor quando o fogo dita o ritmo. Pedro chega pingando, túnica colada, sorriso grande, você finge não rir para preservar dignidade. Fato: túnicas curtas ajudam no trabalho, cinturões firmam tecido domando impulsos de mergulho espontâneo. Você reorganiza os peixes, grelha improvisada aceita 2 por vez e nenhum reclama nada. Curiosidade: pedrinhas aquecidas mantém pão morno, truque velho de barqueiros com fama de engenho. Você nota conchas partidas, pratinhos improvisados para porções sem inventar louça de festival. A brisa traz sal, o lago tempera antes de qualquer mão imaginar participar. Você mastiga devagar, dentes conversam com memória e a fome agradece pela educação recebida. Os estudiosos ainda discutem caminhos a Magdala, peixe viaja cedo escoltado por negociações breves. Você repara as marcas dos remos, pegadas sobrepostas contam histórias que a boca economiza. Jesus oferece pão primeiro, ordem pedagógica que ensina paciência antes de qualquer discurso sério. Pedro traz mais do cesto, você guarda para vizinhos, regra antiga das praias generosas. Fato: panos de linho cobrem pão,
evitam suor, preservam crosta feliz e conversas tranquilas. Você reparte sal em pitadas pequenas, exagero briga com o peixe e ninguém quer briga. Curiosidade, talos de sopo viram pincéis, azeite visita o peixe sem colonizar o prato. Você percebe que os braços não tremem mais, calor da brasa devolveu ordem ao corpo. A luz do leste cresce mais, sombras encolhem e a praia vira sala com teto azul. Você observa Jesus olhando ao redor, ele mede o silêncio como quem confere saúde da alma. Os estudiosos ainda discutem microtoponímos da costa, nomes mudam, a mesa mantém identidade serena. Você oferece água, jarro pesa certo, pedra segura temperamento da manhã sem fofoca ritual. A brasa abaixa um pouco, você sopra devagar, o carvão negocia mais um capítulo de calor. Fato, peixe pequeno assa inteiro, filetar é luxo de mercado, não de turma com pressa. Você ri por dentro quando Pedro evita espinhas, diplomacia dentária, especialidade de quem quase afoga. Curiosidade, alguns pescadores marcam cabos com fios coloridos, códigos discretos para turnos e donos. Você nota as mãos de Jesus, cicatrizes conversam com pão e peixe sem fazer discurso nenhum. O quineira envia onda curta, agradecimento líquido, prato suspira antes da última mordida sincera. Você guarda duas porções, uma para quem chega, outra para quem finge que não tem fome. Os estudiosos ainda debatem se essa praia era usada por várias barcas, provável e poético. Você ajeita a fogueira, brasas se recolhem como quem fecha a sinfonia com acorde baixo. A areia aguarda pegadas, prova visual de que esperança também deixa rastro organizado. Fato, cafés da manhã resolvem mais que reuniões, estômago pacificado resgata gentileza e escuta ativa. Você limpa a tábua de madeira, poucas farpas, muita história impregnada de jornadas e sonhos. Curiosidade, alguns penduram conchas na proa, lembrança de calmarias, biblioteca portátil contra a pressa. Você percebe a boca quieta, falar menos depois de pão é sabedoria mais velha que barcos. A brisa brinca com a chama, ninguém discute, todos aceitam que vento também tem ministério. Você recolhe espinhas num caco, lixo vira mapa de respeito, afastando gatos estudiosos. Os estudiosos ainda discutem se Tabler deriva de sete nascentes e nomes carregam rios secretos. Você confere o céu, nuvens ralas escolhem formato de peixes, moda anual da estação. Fato, água guardada em pedra mantém frescor, material duro evita conversas sobre pureza em excesso. Você passa o pão restante a João, regra de bordo, ninguém volta com fome para casa. Curiosidade, alguns carregam faísca em sílex, acender fogo rápido salva manhãs com um vento teimoso. Você pensa no fiscal, hoje ele atrasa, talvez o milagre tenha remendado seu relógio. A luz toca os barcos, pinturas gastas brilham tímidas, biografia em verniz de sal e sol. Você estica as costas, coluna conversa com Deus através de um estalo honesto e grato. Os estudiosos ainda discutem a economia mista da região, pesca, agricultura e artesãos elétricos de paciência. Você guarda a rede dobrada, tecido aprende descanso, promessa de serviço bem tratado e fiel. A praia escuta passos de aldeia, crianças chegam curiosas atraídas pelo cheiro e pelas risadas. Fato, partilha pública protege dignidade, quem recebe não é humilhado quando todos recebem também. Você oferece pedaços pequenos, repartição fina, usa matemática que nunca quebra quem tem pouco. Curiosidade, ramos de murta perfumam pátios, alguns dizem que espantam moscas com elegância aceitável. Você observa o sol na água, espelhos se multiplicam, a pobreza parece menos quando brilha. Jesus parte o último pedaço, gesto pequeno que fecha a manhã como selo de confiança.
Você sopesa o cesto vazio, vazio o bom que alimentou, outro tipo de cheio por dentro. Os estudiosos ainda debatem tempos do relato, memórias organizam cronologias com bússola do coração. Você agradece em silêncio, palavras descansam melhor quando a barriga não pede prioridade. A brasa vira pó vermelho, dedos marcam trilhas, arte mínima de cozinheiros anônimos do lago. Fato lavar utensílios logo evita cheiro preso, aldeias reconhecem casas cuidadosas pelo ar interno. Você recolhe o carvão bom para depois, economia dançarina que transforma a sobra em futuro serviço. Curiosidade: alguns guardam escamas secas para a isca, reciclagem precoce inveja de filósofos modernos. Você olha para Jesus, olhos calmos, ele mede o momento antes de qualquer envio. O vento baixa, a praia vira biblioteca, silêncio abre páginas sem letra e sem pressa. Você descansa o cesto nos joelhos, pernas entendem que a fé também usa músculos. Os estudiosos ainda discutem quantas barcas cabiam aqui, arqueologia promete o lago sorrir discreto. Você sente cheiro de tomilho no pano, memória decide morar nessa dobra por alguns anos. A luz já alcança as colinas, Betânia ainda distante, hoje porém o coração chegou. Seção 4. Você ainda mastiga silêncio, a praia escuta e a luz põe cadeiras novas. A voz de Jesus corta mansa, você reconhece timbre antigo o hábito de acalmar água. Ele chama pelo seu nome, simples sem títulos, convite que organiza respirações inquietas. Você deixa a rede no chão, areia segura promessas enquanto decide levantar primeiro. Fato: pescadores precisam licenças e taxas, ofício navega entre lago fiscais e prazos. Você examina o cinturão, túnica arrumada para caminhar, dedos aprendem despedidas sem espetáculo. Curiosidade: alguns cobradores anotam em tabuinhas enceradas, outros usam cordas com nós numerados. Jesus aponta à beira d'água, passos curtos, areia úmida, chamado prefere geografia simples e honesta. Você garante os cestos de junco, vizinho guarda, aldeia entende quando alguém troca de ofício. Os estudiosos ainda discutem camadas na narrativa, você só sabe que a voz encontra você. Você confere o barco, madeira parece concordar, até os remos aceitam férias não planejadas. Pedro ajeita a túnica, mergulho recente vira piada particular proibida até segunda ordem. Você caminha atrás de Jesus, sombra das figueiras faz mapas no chão orientando sem falas. O Quinere respira nas suas costas, brisa leve empurra memórias como quem arruma prateleiras. Fato: estradas romanas cortam a região, pedras planas lembram que império ama a logística. Você passa pelo marco de milha, número apagado, pé entende o recado melhor que olhos. Curiosidade: mensageiros carregam tiras de couro com selos, notícias viajam dobradas longe de curiosos. Você pensa na conta de tributo, milagres não pagam taxas mas pescadores pagam muito bem. Jesus para na areia molhada, água molha o tornozelo, compromisso assinado com selo de onda. Os estudiosos ainda discutem ecos literários, episódio distinto ou memória costurada por mãos diferentes. Você decide pelo presente, voz viva pesa mais que notas de rodapé morando em pergaminhos. Ele sorri e pergunta pouco, 2 frases bastam, você responde com passos sem atas longas. Você lembra dos jarros de pedra, disciplina da água ensina constância para mudanças necessárias. O fiscal aparece ao longe, você promete voltar, compromissos antigos merecem despedidas sem drama. Fato: direitos de pesca variam por zonas, autoridades cobram pedágios de margem e mercado. Você observa crianças chutando conchas, brincadeiras testam regras locais com licença poética discreta.
Curiosidade: alguns talits têm franjas reforçadas, mães juram reconhecer filhos pelo barulho do tecido. Você respira fundo, chamado entra como pão, mastigável nutritivo, pouco interesse em aplauso. Jesus continua andando, ritmo de aldeia, passos que não forçam joelhos, só educam horizonte. Pedro ri do vento, quando seca a túnica volta a colaborar com a gravidade. Os estudiosos ainda debatem rotas prováveis, leste das colinas ou faixa baixa junto à água. Você prefere trilhas com sombra, consciência anda melhor quando a pele aprende conforto legítimo. Fato: cobradores trocam moedas por peixe, economia mista decide cardápios e horários de inspeção. Você entrega uma rede a João, herança temporária, bons cuidados viram milagre de durabilidade. Curiosidade: alguns marcam cestos com tinta vegetal, padrão simples evita brigas no desembarque. Você confere os nós, cada um guarda semana, dedos sabem ler biografias pelo tato. Jesus olha o horizonte curto, planos cabem em poucas linhas e ninguém reclama da concisão. Você tenta calcular perdas e ganhos, a praia não aceita planilhas, só pegadas multiplicadas. Os estudiosos ainda discutem a sequência dos relatos, você discute a coragem disponível no bolso. Você segue, areia úmida segura você por milímetros, suficiente para lembrar de onde veio. Fato: sinagogas recebem ofícios com respeito, quem trabalha encontra banco e escuta na leitura. Você pensa em explicar tudo para todos, depois pensa melhor e guarda forças para viver. Curiosidade: alguns pescadores usam talas de madeira nos pulsos, prevenção humilde contra teimosias do ofício. Você passa por um olival, folhas sussurram, Deus costuma assinar recados com vento e sombra. Jesus aponta casas baixas, telhados de galhos, pátios pequenos, lugar ideal para histórias praticarem efeito. Pedro pergunta os impostos e Jesus responde com um sorriso que suspende preocupações por meia hora. Os estudiosos ainda discutem a moeda no peixe, lembrança que mistura humor e providência. Você guarda a pergunta para depois, hoje o chamado cabe inteiro sem recibos carimbados. Fato: mercados abrem cedo, peixe precisa correr, tempo e frescor não negociam prazos estendidos. Você observa mulheres com talhas, equilíbrio elegante, água gratuita vira coreografia diária de sobrevivência. Curiosidade: algumas portas exibem marcas riscadas, contagem de visitas, calendário doméstico em madeira escolar. Você toca o bolso vazio, milagre preenche de outro jeito, contabilidade troca colunas por nomes. Jesus para perto da sinagoga, sombra fresca, leitura próxima ensinará linguagem nova aos seus calos. Você pensa nos cobradores, talvez descubram desconto para recém-chamados, esperança gosta de fazer contas. Os estudiosos ainda discutem itinerários pós-Páscoa, aldeias disputam memórias com mapas muito convincentes. Você aceita não ganhar essa discussão, prefere ganhar companhia na estrada, lucro mais prático. Fato: guardas patrulham estradas, segurança interessada em tributos, ordem e reclamações bem documentadas. Você passa por um posto simples, dois soldados conversam, você oferece cumprimento e segue leve. Curiosidade: alguns mantos têm bolsos escondidos, invenção caseira que salva figos e dignidade do lanche. Você lembra do fogo na praia, brasa guardada no sílex, futuro café já encaminhado. Jesus pergunta pelo seu cansaço, você responde com um aqui apontando onde doeu mais. Ele balança a cabeça, aprovação ternamente breve, terapia que cabe num olhar sem fatura. Os estudiosos ainda discutem autoria e datas, você discute se o coração aprendeu novas sílabas. Você passa por uma figueira, sombra razoável, o mundo melhora quando árvores entram no roteiro.
Fato: aldeias cobram taxas de feira, uso de banco, espaço e vigilância noturna compartilhada. Você ouve martelos ao longe, artesãos acordados cedo, telhados e barcos agradecem por existirem firmes. Curiosidade: alguns carregam minúsculos amuletos de concha, lembrança de calmaria, placebo social aceitável. Você prova a água do jarro, pedra garante frescor, garganta entende que bênção também hidrata. Jesus reduz o passo, você alcança, chamado não humilha, fôlego ele treina a paciência. Pedro comenta que a areia engole desculpas, você concorda e deixa duas para sempre ali. Os estudiosos ainda discutem se o chamado reorganiza ofícios ou apenas prioridades na mesma barca. Você decide manter as mãos, apenas muda o primeiro nome do trabalho, agora servir. Fato: alguns contratos aceitam testemunhas simples, vizinhos validam acordos com pão e aperto honesto. Você encontra um ancião na porta, ele deseja paz, currículo inteiro cabe em duas palavras. Curiosidade: costuras internas dos talits denunciam aldeias, cada borda tem sotaque têxtil particular. Você ri quando um cão adota a procissão, santo ofício de escoltar passos sem salário. Jesus para a beira de um poço, corda rende, água oferece espelho para decisões recentes. Você olha seu rosto, ainda o mesmo, porém o senho desaperta e a testa desarma. Os estudiosos ainda discutem se seguir implica abandonar tudo, aldeias mostram versões graduais e possíveis. Você assume a versão possível, coração inteiro, contas em ordem e rede devolvida com amizade. Fato: bênçãos curtas inauguram jornadas, frase simples levanta telhados internos sem usar ferramentas. Você recebe pão de alguém, mastiga uma esquina, energia suficiente para obedecer mais meia colina. Curiosidade: alguns bancos públicos são de pedra, esquentam ao sol e aprendem nomes de vizinhos. Você agradece baixinho, gratidão costura o dia, linha invisível que segura o tecido inteiro. Jesus segue, você segue, a praia fica para trás mas o cheiro permanece ensino. Pedro menos molhado finalmente ri de si, humor legítimo certificado por brasa e amizade. Os estudiosos ainda discutem cronologias exatas, você prefere passos contados pelo próprio fôlego disponível. Você conclui chamado não quebra biografias, apenas troca bordas ásperas por margens habitáveis. Seção 5. Você lembra do mergulho de Pedro, água avou, túnica colou e risos surgiram. Ele cingiu o cinturão de linho, gesto prático digno e sem discurso desnecessário. Você observa o tecido pingando, só o tímido toma notas encarregado de secagem eficiente. Fato: trabalhadores encurtam túnicas para correr, cinto organiza tecido e protege movimentos. Você caminha pela areia, pegadas viram rabiscos, o lago assina com ondas menores. Curiosidade: cinturões de linho recebem reforços de couro, fivelas simples mantêm humildade e firmeza. Pedro espreme a barra molhada, diplomacia com a gravidade tentando parecer mais leve. Você entrega um pano, ele agradece, a amizade resolve constrangimentos mais rápido que o vento. Os estudiosos ainda discutem a nuance de cingir os lombos, o trabalho pressa ou prontidão espiritual. Você testa seu próprio cinto, fibra resistente, artesão competente deixou a assinatura invisível. O fogo da praia respira, brasas anunciam pausa, aventuras precisam café com protocolo de pão. Fato: tecidos de linho secam rápido, lã aquece melhor, escolhas mudam conforme estação e ofício. Você vê João separando redes, disciplina continua, milagre não dispensa manutenção e bom humor. Curiosidade: alguns cintos guardam bolsos estreitos, lugar perfeito para sílex e um salzinho. Pedro ri de si, diz que a água estava com saudade, você autoriza a piada.
Você ajeita sandálias, tiras de couro pedem ajuste, dedos agradecem quando apertos combinam. Os estudiosos ainda debatem vestes exatas dos pescadores, ícones simplificam aldeias variam detalhes práticos. Você lembra das Mikaut, degraus frios treinam corpo mas hoje o lago batizou risadas. Ele torce a túnica de novo, pequena catarata cai, areia escreve poesia não publicada. Fato recato importa, cingir evita tropeços e preserva a dignidade durante movimentos de trabalho. Você aponta um olival, sombra oferece camarim, sol e vento formam dupla de secagem. Curiosidade artesãos tingem cintos com extratos vegetais, tons discretos evitam vaidade em dia útil. Você leva Pedro até as pedras quentes, banco natural aprovado por joelhos e histórias. Ele pergunta se ficou ridículo, você responde que só ficou humano, efeito colateral da pressa. Os estudiosos ainda discutem empréstimos linguísticos, termos aramaicos vestem gregos com ajustes regionais. Você confere costuras, pontos firmes, a aldeia inteira conhece a assinatura dessas mãos. O quinere sopra conselho curto, seca caminha serve currículo completo em 3 palavras. Fato mantos longos viajam por cima, túnicas curtas governam tarefas, vestuário organiza prioridades. Você percebe crianças imitando o mergulho, teatro espontâneo, areia aplaude com plumas invisíveis. Curiosidade alguns cintos têm laços específicos para ferramentas, compartimento reservado ao anzol de reserva. Você oferece figos, açúcar educa mau humor, Pedro aceita com aprovação unânime do estômago. Ele coloca o cinto mais alto, sinal de prontidão, músculos aprovam a ergonomia imediata. Os estudiosos ainda debatem cronologias das aparições à beira-mar, memórias cruzam calendários familiares. Você estende a túnica ao sol, pano abre asas, sombra vira passarinho momentâneo. Fato aldeias evitam extravagâncias, costuras úteis valem mais que bordados provocadores de fofoca. Você percebe o cuidado de Jesus com dignidade, conselho simples chegou antes que a vergonha. Curiosidade alguns nós de cinto desfazem com um puxão, design sábio contra pressa e pânico. Você ri baixinho, asa de túnica grudou no joelho, a gravidade mantém seu ministério. Pedro agradece pelo pano, promete devolver seco, empréstimos honestos sabem voltar para casa. Os estudiosos ainda discutem onde termina símbolo e começa hábito, fronteiras respiram como tecido. Você lembra que correr molhado pesa, cada passo carrega um copo extra de quinere. Fato regras de pureza conversam com vestes, poeira e água demandam prudência e respeito comunitário. Você aponta a estrada, pedras largas, sandálias fazem diplomacia entre sola e topografia. Curiosidade alguns carregam fivelas de osso, leve resistente e amiga do orçamento aldeão. Você ajusta o próprio passo, roupa pronta ensina a mente a preferir decisões simples. Pedro testa saltos curtos, cinto segura, dignidade recupera fôlego e agenda compromissos normais. Os estudiosos ainda discutem se gir indica liturgia doméstica ou prontidão para serviço. Você escolhe serviço, lavar, repartir, escutar, tarefas que nunca saem de moda nenhuma. Fato oficinas de tecido trabalham cedo, teares cantam ritmos que rivalizam com aves do campo. Você imagina a artesã dizendo reforço aqui pontos extras onde o cinto briga diariamente. Curiosidade tintureiros usam nogueira para marrom, folha casca e paciência no barril. Você e Pedro caminham até o poço, corda rende, cenário ideal para a secagem final. Ele prende o cinto mais firme, declara pronto, você brinda com água em vez de discurso. Os estudiosos ainda debatem itinerários, se Magdala ou Cafarnaum, seu mapa prefere pessoas a setas.
Você observa que vergonha passou, só ficou o riso benigno e a túnica quase nova. Fato: lenços pequenos servem mil usos: secar, filtrar, cobrir. Economia de bolsos inteligentes. Você dobra o pano emprestado, só assinou o recibo, serviço prestado com juros de amizade. Curiosidade: alguns guardam um cordel de emergência, salva-sandália rebelde e pacote de figos tímidos. Você nota o cinto já morno, calor do corpo ajuda, engenharia humana minimalista em ação. Pedro aponta para Jesus, hora de seguir, roupa pronta, coração mais ainda, conversa marcada. Os estudiosos ainda discutem humor na tradição, anotações sérias convivem com sorrisos discretos. Você comenta que milagres respeitam vergonha alheia, cronogramas cabem dentro do cuidado com pessoas. Fato: em viagem cintos carregam moedas enroladas, segurança portátil contra bolsos imaginários. Você lembra do fiscal atrasado, talvez também precise de um cinto novo para correr. Curiosidade: artesãos gravam marcas na fivela, símbolo pequeno que guia a peça de volta. Você ajusta a túnica, tecido responde, como se entendesse a agenda que vem chegando. Pedro ensaia passos secos, areia à prova, o lago levanta cartaz até a próxima. Os estudiosos ainda debatem o termo praia de brasas e tradição nomeia a geografia com poesia. Você coleta as últimas risadas, coloca no bolso do cinto, remédio público contra dias bravos. Fato: cintura firme reduz acidentes com ferramentas, segurança ancestral antes de qualquer tratado moderno. Você olha o barco, madeira sorri sem dentes, férias breves para um casco obediente. Curiosidade: alguns cintos recebem contas de cerâmica, não por luxo mas por contagem de tarefas. Você percebe sombra mais curta, sol sobe, hora de andar, coração no compasso novo. Pedro agradece outra vez, promessa de retribuir em peixe, moeda corrente da margem do lago. Os estudiosos ainda discutem se o mergulho foi impulso ou método, pedagogia do momento funciona. Você conclui: prontidão veste cinto, pressa veste tombo, escolha preferida já ficou registrada. Fato: quando o vento sobe túnica presa evita sustos, navegação agradece panos comportados. Você guarda o pano no cesto, patrimônio comunitário avaliado por misericórdia e bons usos. Curiosidade: cintos guardam pequenos selos de família, assinatura portátil para trocas de vizinhança. Você acompanha Pedro de volta à praia, o rastro seco desmente a cena molhada. Ele aperta o nó final, sorriso resolve, túnica diplomada, aluno aprovado pelo vento. Os estudos ainda discutem semântica de verbos, você discute se já tomou água o bastante. Você respira fundo, o cinto lembra braço, trabalho futuro cabe inteiro dentro desse laço. Seção 6. Você volta às redes com calma, fibras brilham molhadas lembrando promessas penduradas na aurora. Pedro segura a borda, você trava os calcanhares, nenhum fio merece rasgar hoje. Fato: redes de linho pedem cuidado, torções mínimas salvam meses de trabalho paciente. João coordena a puxada, ritmo curto, cada braço canta sílaba e o barco responde. Curiosidade: alguns pescadores contam em pedras lisas, 1 por 10, bolso vira ábaco portátil. Você apoia a rede no casco, água escorre em veios, o lago devolve empréstimos. Os estudiosos ainda discutem simbolismo do 153, matemática encontra poesia. Você sorri, números gostam de moral, mas fome prefere porções, a conta final é mesa. Pedro pede cestos de junco, você entrega 2, fibra respira e não azeda notícia boa. Fato: partilha começa na praia, barca, redes e braços recebem cotas combinadas e claras. Você confere os nós principais, nenhum cedeu,
milagre respeita a engenharia humilde de aldeia. Curiosidade: alguns marcam peixe maior com talinho de junco, sinal manso para a divisão. Você limpa o bordo com pano, sal vira cristal, madeira guarda lembranças como mural discreto. João abre espaço na areia, contagem precisa chão limpo sem confundir pegada com peixe. Os estudiosos ainda debatem se a contagem carrega a mensagem codificada, você debate espinhas discretas. Você começa a contar em voz baixa, sílabas andam na mesma cadência das ondas. Pedro repete os números, conferência dupla, matemática culinária contra exageros que vendem manchetes. Fato: mercados de Magdala gostam de peixes inteiros, olhos claros valem confiança na transação. Você ajeita um peixe que insiste pular, parece alérgico à matemática e às estatísticas. Curiosidade: alguns usam varas riscadas como réguas, cada risco significa 5 poupa garganta cansada. Você alterna mãos, uma seca outra trabalha, técnica aprende a descansar enquanto soma. João chama um número redondo, pausa breve, pão mental molhado em maresia antes da próxima dezena. Os estudiosos ainda discutem se eram espécies variadas, taxonomias pesam menos que gratidão compartilhada. Você retorna ao sexto, 2, 3, 4, dedos viram lápis, areia vira caderno provisório. Fato: reforços de couro nos cantos impedem rasgos, bordas suportam a pressa das boas notícias. Você nota um chumbinho solto, guarda no bolso, mais tarde conversa longa com a oficina. Curiosidade: alguns cestos recebem nomes, o seu se chama à volta sempre retorna devidamente abastecido. Você pede água no jarro de pedra, frescor corrige pressa, garganta agradece com autoridade. João aponta as marcas da rede na pele, tatuagens temporárias do ofício honesto e antigo. Os estudiosos ainda debatem se o número descreve plenitude, você descreve almoço garantido e sorriso. Você ajeita a pilha por tamanho, crianças aprendem rápido, olhos calibram justiça antes das bocas. Fato: contagens em voz pública protegem vizinhos, transparência barata rende paz durável entre famílias. Você lembra dos jarros de pedra na cozinha, hoje a conta também precisa disciplina. Curiosidade: alguns prendem contas de cerâmica no cinto, ajudam memória quando o sol confunde tudo. Você respira e continua, 46, 47, a praia vira sala de aula. Pedro brinca baixinho que peixe aprende a esconder peso, você concede o troféu da piada leve. Os estudos ainda discutem origem do número, antigos somam letras, outros preferem cardumes completos. Você não despreza a leitura simbólica, apenas acrescenta pão que também é símbolo satisfatório. Fato: peixes secos viajam mais à praia, prefere vender fresco, aldeias apostam no sabor. Você separa os maiores para vizinhos idosos, generosidade tem prioridade mesmo quando estatística sorri. Curiosidade: alguns amarram um trio de peixes por barbante, facilita transporte curto sem machucar as mãos. Você percebe que a rede não rasgou, sinal de que braços obedeceram à técnica aprendida. João confere o bordo, cordoalha firme, linho agradece por não ter virado novela de remendos. Os estudiosos ainda debatem se 153 ecoa listas antigas de espécies. Você prefere chamar de participação completa, lago inteiro convidado, ninguém faltou por timidez crônica. Fato: taxas da margem cobram por lote, fiscais aparecem quando o cheiro do lucro acorda. Você ri por dentro, hoje até o fiscal merece pão, milagre educa contabilidades ansiosas. Curiosidade: marcas de carvão na proa registram turnos, assinatura rápida que o vento não apaga. Você volta aos números, 79 e 80, silêncio respeita, só as ondas cochicham. Pedro levanta um especialmente brilhante,
você o coloca no topo. Estética também consola cansaços. Fato após a venda: redes lavadas prolongam vida, sal amigo vira inimigo se dormir nelas. Você reserva alguns para o desjejum de amanhã, disciplina protege alegria contra lembranças famintas. Curiosidade: barcas pequenas usam cunhas de madeira para abrir espaço, truque simples evita amassos caros. Você marca a linha final na areia, contagem passa de 100, joelhos pedem um intervalo curto. Os estudiosos ainda discutem se a soma é triangular, você triangulariza pão, peixe e gente. Você mira o quinere, ele parece bater palmas, ondas pequenas correm para ver a conta. Fato: pescadores compartilham com famílias de doentes, rede boa alcança quem não alcança a praia. Você convida uma criança a somar, olhos brilham, matemática vira abraço não prova escolar. Curiosidade: alguns guardam escamas reluzentes para pendurar na porta, lembrança econômica de abundância. Você fecha um cesto, corda aperta, não conhecido diz-te encontro no mercado mais tarde. Os estudiosos ainda debatem o ritmo dessa manhã, você chama de aula prática de confiança. Você distribui peixes menores primeiro, velocidade da alegria aumenta quando ninguém fica por último. Fato: partilhas públicas diminuem fofoca, quando tudo é visto o boato se aposenta cedo. Você confere a pilha de rede, bordas secam ao sol, sombra de figueira coopera com paciência. Curiosidade: chumbos recebem apelidos, o teimoso sumido filósofo, humor sustenta cuidado meticuloso. Você chama o número 120º, João repete, areia guarda ecos como arquivo provisório do bairro. Os estudiosos ainda discutem camadas do relato, memória, teologia e peixe conversam sem brigar. Você alinha 3 fileiras na praia, estética doméstica, fotografia mental para futuras segundas-feiras. Fato: vender por peso exige pedra calibrada, vigias conferem balança com olhos treinados e sobrancelhas. Você decide terminar em múltiplos de 3, agrada cestos, cabe em ombros e rima com rito. Curiosidade: alguns usam conchas como colheres de sal, tempero de viagem para quem caminha muito. Você percebe Pedro fazendo contas de dízima, sorriso admite que a escola do lago ensina. Os estudiosos ainda debatem se a cena ecoa outras pescarias, cada memória empresta tinta diferente. Você põe lado a lado o sexto volta e o sexto promessas, humor método contra cansaço. Fato: peixes com escamas são preferidos nas mesas, regras culinárias atravessam gerações com serenidade. Você levanta o último grupo, ombro registra, mas coração diz que peso virou história. Curiosidade: para longas distâncias alguns enrolam peixe em folhas, aroma respeita vizinhos de estrada. Você agradece ao lago, inclina a cabeça, gratidão fala dialeto fluente em todas as margens. Os estudiosos ainda debatem se 153 sugere plenitude missionária além do lago. Você escuta, talvez, mas hoje plenitude é vizinha levando jantar sem pedir desculpas por existir. Fato: fim da contagem pede bênção curta, frase simples sela justiça e espanta cobiça inquieta. Você anuncia o total, a praia aplaude com risos, ninguém inventa discurso apenas reparte tarefas. Curiosidade: alguns fazem risquinhos na prancha do barco, diário de bordo que cheira a sal. Você confere se sobrou algum no fundo, nada escondido, milagre trabalha em transparência didática. Os estudiosos ainda discutem se João lembrava cada número, memória boa ajuda quando a fome distrai. Você cobre os cestos com linho, sol respeita, sombra emprestada protege até a hora do mercado. Fato: quem puxou rede ganha porção igual, hierarquias descansam quando o lago manda currículo. Você segura um peixe pequeno, promete devolução ao lago outro dia, pedagogia da esperança contínua.
Curiosidade às vezes amarram guizos de cobre no bordo, espantam aves atrevidas sem espantar vizinhos. Você encerra a lista no chão, vento leva areia, fica um riso, cheiro e lembrança bem contada. Seção 7. Você ergue um cesto, alça a chia leve, praia entrega você às ruas de Magdala. A aldeia acorda devagar, portas rangem gentis, cheiro de pão passeia entre risadas contidas. Você caminha com Pedro, passos sincronizam, cestos balançam como metrônomos educando a manhã. Fato Magdala processa peixe em sal, comércio cruza estradas romanas rumo a mercados maiores. Você sente poeira subir macia, sandálias abraçam sola, estrada consolida decisões recém-tomadas. Curiosidade: vendedores usam sinos pequenos nas barracas, som manso guia fregueses sem gritos teatrais. Os estudiosos ainda debatem se Taricheia corresponde exatamente a Magdala no período romano. Você reconhece um fiscal cordial, tabuinha encerada, ele sorri de olho mas pesa com seriedade. Pedro entrega primeiro lote, você registra mentalmente, justiça dorme melhor quando contas respiram público. Fato: balanças usam pedras padrão, vigias conferem, fraude causa vergonha mais longa que lucro rápido. Você cheira barris de sal, cristais brilham, mar guarda fazendas inteiras dentro dessas tampas. Curiosidade: algumas lojas penduram escamas reluzentes, amuleto de fartura, propaganda com brilho discreto. Você encontra um artesão de cestos, junco canta nas mãos, novos desenhos evitam confusão no desembarque. Os estudiosos ainda discutem se oficinas de Magdala exportavam recipientes junto com o peixe. Você posiciona o cesto, volta placa invisível, fregueses já sabem que retorna cheio, volta feliz. Pedro comenta do preço, você sugere porções menores para viúvas, matemática aprende misericórdia aplicada. Fato: impostos variam por lote e rota, cobradores anotam origem, destino e peso aproximado. Você entrega 2 porções a um ancião, ele responde com bênção curta, currículo inteiro em 2 palavras. Curiosidade: alguns mercadores trocam peixe por azeite, recipientes marcam volumes com ranhuras internas discretas. Você observa soldados à sombra, capas curtas, lanças, ordem institucional mistura tédio e curiosidade. Os estudiosos ainda debatem presença exata de guarnição contínua nesta margem do lago. Você negocia um cinto novo, couro flexível, promessa de serviço sem brigar com movimentos. Fato: moedas viajam em bolsas de couro, cordel reforçado evita sumiços durante empurra de feira. Você prefere pagar com peixe, economia mista entende gentilezas, o artesão aceita rindo do trocadilho. Curiosidade: alguns bancam letrinhas na madeira, símbolos simples para quem lê vento melhor que pergaminho. Você passa diante de uma mikve, degraus de pedra úmida, disciplina da água visita a memória. Os estudiosos ainda discutem quantidade e localização das mikvot na Galileia do século I. Você lembra do jarro de pedra, pureza discreta, cozinha aprendeu pai sem virar espetáculo fiscal. Fato: sinagogas funcionam como praça de encontros, leitura, discussões e convites para trabalhos comunitários. Você avista a sinagoga de Magdala, pilares baixos, mosaico sóbrio, sombra convida pernas cansadas a ouvir. Curiosidade: alguns guardam rolos em tábuas deslizantes, madeira protege texto da umidade insistente do lago. Você encontra uma vendedora de ervas, tomilho perfuma conversa, preço vira risada e meia medida generosa. Os estudiosos ainda debatem se este pavimento pertence ao complexo sinagogal ou área mercantil contígua. Você entrega peixe a uma criança, olhos brilham, alegria paga com recibo invisível de gratidão.
Fato: mulheres administram orçamentos domésticos, decisão de compra determina dieta e diplomacia familiar. Você aprende com a barganha dela, firme e gentil precisa, pós-graduação em mercado sem professor cansativo. Curiosidade: barqueiros combinam sinais de mão, silêncio, conversa à distância sem acordar cardumes tímidos. Você reencontra o fiscal, ele confere pesos outra vez, rotina protege vizinhos contra invejas improvisadas. Os estudiosos ainda debatem rotas de barca ao entardecer, vento dita itinerários mais que mapas oficiais. Você reserva os melhores para doentes, entregar primeiro a quem precisa mais disciplina qualquer teologia. Fato: água de nascente próxima abastece barracas, argila grossa mantém frescor dentro de jarros grandes. Você bebe um gole, garganta sorri, poeira desiste de morar no céu da boca. Curiosidade: alguns marcadores de preço são conchas, números riscados economizam tinta e distrações desnecessárias. Você observa um centurião à distância, ele prefere sombra e silêncio sem teatro desnecessário. Os estudiosos ainda discutem a extensão de influência militar direta nas aldeias lacustres. Você lembra do servo do centurião, fé atravessou paredes, bairro inteiro ainda conta essa conversa. Fato: mensagens viajam por corredores humanos, porteiros de pátio espalham novidades como jornais de pedra. Você compra pão de cevada, crosta estala, pão responde ao lago como primo terrestre com saudades. Curiosidade: algumas padarias marcam pães com carimbos, família reconhece lote na confusão do forno comum. Você divide pão com Pedro, migalhas atraem pardais, audiência crítica aprova com aparentes pareceres acadêmicos. Os estudiosos ainda debatem se mercados usavam espaços fixos por guildas ou rodízio sazonal. Você calcula caminho de volta, sol sobe manso, sombra curta recomenda passos mais curtos ainda. Fato: estradas possuem marcos regulares, manutenção cai quando impostos sobem, aldeias improvisam reparos comunitários. Você evita a confusão do meio-dia, decide retorno, peixe não gosta de reuniões longas fora d'água. Curiosidade: alguns embrulham peixe em folhas de figueira, perfume discreto compensa a poeira da estrada. Você cruza por mulheres com talhas, equilíbrio impecável, água negocia casa por casa com cadência antiga. Os estudiosos ainda debatem densidade populacional exata, contagens escolhem entre esperança e boi de carga. Você entrega um peixe a uma viúva, ela sorri pouco, dor não impede educação e bênção. Fato: esmolas discretas evitam vergonha, mão que oferece aprende invisibilidade como idioma de honra. Você percebe João ajustar cestos, rotina repete rituais, milagre garantiu conteúdo, disciplina organiza transporte. Curiosidade: sombras pintadas no chão orientam filas, invenção caseira durante festividades exportada para mercados comuns. Você troca sal por ervas, tempero com temperança, fartura sem exagero alimenta melhor que ostentação. Os estudiosos ainda debatem se Magdala significava torre e etimologias adoram brigar por centímetros de pedra. Você observa artesãos esculpindo cabos, madeira de oliveira suporta anos, ferramentas também pedem vocação. Fato: tarifas sobre transações financiam guardas, moeda circula segurança vigia e boatos ganham emprego. Você recebe uma pequena moeda, guarda no cinto, lembrança portátil de providência entre suspeitas e cálculos. Curiosidade: vendedores penduram contas de barro na tenda, contagem visual reduz erros em horas agitadas. Você recolhe os cestos vazios, volta parece mais leve, amizade pesa menos que mercadoria boa. Os estudiosos ainda debatem fronteiras de Magdala, limites respiram como ondas, mapas mudam com margens. Você decide atravessar pela faixa da praia, vento do Quinere resolve qualquer dúvida de direção.
Fato: barcas menores usam roletes de madeira, desembarque economiza costas e preserva nervos comunitários. Você encontra crianças treinando nós, futuro da aldeia, cada laço promete barcos inteiros no amanhã. Curiosidade: alguns aprendem a ler contando peixes, alfabetos começam com escamas e terminam em rolos. Você e Pedro agradecem ao fiscal educado, justiça sem dureza ganha corredores mais silenciosos na cidade. Os estudiosos ainda debatem se havia mercado específico para peixes secos distinto do fresco diário. Você aponta as colinas, caminho conhecido, a praia espera com cadeiras de areia e brisa. Fato: jornadas curtas pedem pausas regulares, joelhos prevenidos duram mais que heroísmos improvisados. Você guarda pão no manto, lanche futuro, logística piedosa que salva conversas de azedume súbito. Curiosidade: algumas casas marcam entrada com óleo perfumado, hóspedes reconhecem o lar pelo cheiro primeiro. Você pisa novamente na areia, o quinere sorri, marola pequena cumprimenta cestos agora quase vazios. Seção 8. Você segue pela orla até Cafarnaum, casas de basalto brotam frescas como sombra. Pedro aponta o bairro, risos no pátio, cheiro de pão confirma endereço sem erro. Você atravessa a viela estreita, paredes conversam em murmúrios, argila guarda dedos de gerações. Fato: muitas casas têm escadas externas, telhados viram pátio lugar de secar redes e figos. Você ouve lamparinas ainda acesas, pavio curto termina turno, aurora convida a chama ao descanso. Curiosidade: nichos na parede abrigam lâmpadas, fuligem desenha halos discretos acima de cada oração. Você encosta o cesto volta vizinhos reconhecem, promessa silenciosa de que fartura visita de novo. Os estudiosos ainda debatem a localização exata da casa de Pedro sob estruturas posteriores. Você atravessa o pátio, jarros de pedra guardam, disciplina da água mantém cozinha e coração serenos. Pedro abre a porta, ar morno, tecido vibrando na janela como respiração da casa. Fato: fornos de barro tipo tabum assam pão rápido, casca estala miolo devolve perfume. Você encontra a sogra de Pedro, febre fina, rosto cansado, olhos porém aprendem esperança veloz. Jesus toma a mão dela, gesto simples, você percebe calor ir embora sem discurso. Curiosidade: ervas pendem do teto em feixes, tomilho e soportelã, dispensa arejada conversa com saúde. Você oferece água do jarro, pedra fria ensina calma, garganta abraça a paz recém-chegada. Ela se levanta sem pressa, sorriso pequeno, casa inteira faz silêncio como quem aplaude. Fato: famílias ampliam casas por módulos, pátios compartilhados criam aldeias dentro da aldeia. Você nota o banco de pedra, lugar favorito para contar histórias enquanto o pão respira. Os estudos ainda discutem se a cura ocorreu num sábado após leitura na sinagoga. Você ajuda a ajeitar o pano, febre foi, ficam olhos vivos e vontade de servir. Ela coloca pão sobre a mesa, azeite visita, hospitalidade assume o volante com naturalidade. Curiosidade: ramos de murta perfumam o ar, alguns acreditam que espantam moscas com elegância. Você lembra dos cestos de junco, um traz pão outro traz peixes, logística do afeto. Fato: sinagogas em vilas costeiras funcionam como escola, leitura molda semana mercado e conversa. Você escuta passos no beco, vizinhos chegam devagar, notícias de cura viajam mais rápido que barcos. Os estudiosos ainda debatem a planta das casas em ínsula, paredes partilhadas pátios interligados. Você abre espaço no pátio, bancos viram fileira, ordem gentil para muita gente cansada. Curiosidade: portas baixas pedem reverência natural, quem entra aprende humildade com geografia doméstica.
Você acompanha Jesus recebendo um homem trêmulo, não há sustos, só respiração guiada por paz. Fato: regras de pureza moldam convivências, toque pode excluir e misericórdia devolve mesa. Você percebe que ninguém traz receitas, cada caso ganha cuidado específico sem copiar vizinho. Curiosidade: panos de linho viram talas simples, improviso sensato salva dias e preserva trabalho. Você lembra do fiscal simpático, pensa que até planilhas respeitam casas que sabem servir. Os estudiosos ainda debatem se Cafarnaum tinha um destacamento fixo ou apenas rotas de patrulha. Você ajuda a organizar a fila, Pedro tenta mas o humor atrapalha sua seriedade. Ela serve sopa leve, Tomilho fala baixo, Pão mergulha e volta com currículo de conforto. Fato: água aquecida em jarros pequenos alivia, remédio antigo com bons resultados e pouca controvérsia. Você vê uma criança com tosse, Jesus se inclina, o medo desiste de ocupar cadeira. Curiosidade: algumas casas marcam visitantes em carvão nas portas, caderno social de entrada e saída. Você sussurra que milagres prefere em tom baixo, o pátio concorda com acenos de sobrancelha. Os estudiosos ainda debatem a extensão literal das curas, linguagem antiga abraça figura e fato. Você segura a porta contra o vento, sombra dança no chão como notas em pauta. Ela agradece com uma fatia extra, gratidão gosta de carboidratos, teologia que o estômago entende. Fato: mulheres coordenam a cozinha e as visitas, diplomacia doméstica governa entradas e saídas e silêncio. Você percebe um idoso com dor na perna, cadeira de madeira recebe paciência também. Curiosidade: varas de oliveira viram bengalas leves, óleo antigo agora sustenta passos modernos. Você repara no teto, vigas com ramos, telhado respira, calor sobe e encontra a saída. Os estudiosos ainda debatem se telhados suportavam reuniões, relatos sugerem multidões até as escadas externas. Você oferece água outra vez, jarro pesado, mãos em turnos, serviço vira revezamento de amizade. Ela ri por dentro ao ver Pedro, roupa seca, dignidade recuperada, pátio inteiro entende. Fato: vizinhança compartilha forno e poço, economia de recursos que fabrica amizade durável. Você sente cheiro de cevada torrada, alguém prepara mingau, infância visita memórias com licença poética. Curiosidade: alguns penduram sininhos no pano de porta, avisam chegada sem assustar quem descansa. Você observa Jesus tocar um ombro, olhar firme, palavras poucas, casa aprende novo vocabulário. Os estudiosos ainda debatem a identificação da sinagoga escavada com a do tempo de Jesus. Você guarda migalhas para pardais, audiência crítica retorna, parecer favorável sem voto vencido hoje. Fato: pães menores assam rápido, famílias fazem fornadas variadas para ritmos diferentes da casa. Você nota uma jovem com ansiedade, respiração curta, Jesus dita cadência, pulmões lembram ensinar paz. Curiosidade: folhas de figueira fazem sombra em janelas, cortina viva contra a curiosidade excessiva da rua. Você oferece banco aos últimos da fila, esperança sentada cansa menos e dura mais. Os estudiosos ainda debatem quantos moravam por pátio, estimativas passeiam entre prudência e poesia. Você chama o artesão vizinho, ele traz cordas novas, rede do bairro ganha mais anos de história. Fato: reparos domésticos acontecem em mutirão, custo vira conversa, conversa vira proteção contra invernos. Você percebe que o sol já visita telhados, pátio vira sala, paredes aprendem a escutar. Curiosidade: algumas famílias marcam medidas nas vigas, linha de altura das crianças vira calendário. Você entrega porções do cesto aos enfermos, pão e peixe falam um idioma que todo o corpo entende.
Os estudiosos ainda debatem a cronologia entre sinagoga, casa e praia, memórias sobrepõem trilhas. Você agradece em silêncio, milagres discretos não exigem manchete, preferem cheiro de sopa e pão. Fato honorários às vezes são refeição, quem cura janta, contabilidade graciosa soma pessoas não moedas. Você brinca que a fila acabou, duas pessoas aparecem, humor sempre encontra brecha no beco. Curiosidade, janelas pequenas reduzem calor, pedras grossas guardam frio de madrugada como tesouro. Você ajuda a recolher tigelas, pátio brilha de limpo, jarro de pedra fecha expediente. Os estudiosos ainda debatem se casa de Pedro virou ponto de peregrinação já nos primeiros anos. Você observa Jesus despedir-se com um olhar, teologia completa em gesto de 3 segundos. Fato, bênçãos curtas circulam em aldeias, palavras pequenas constroem telhados para dias difíceis. Você sente o pátio relaxar, febre foi embora, agora só cheiro de pão e risadas. Curiosidade, alguns guardam um pouco de massa como isca do próximo pão, tradição de continuidade. Você e Pedro saem à rua, brisa dulcineira enxuga restos de preocupação. Os estudiosos ainda debatem itinerários entre Cafarnaum e Betsaida, trilhas variam conforme a altura das águas. Você pensa na conta do fiscal, decide levar uma porção para ele mais tarde. Fato, tributos aceitam pagamento em espécie em certas ocasiões, prática antiga de economia flexível. Você passa pela sinagoga, sombra convida, banco de pedra oferece pausa sem perguntar demais. Curiosidade, pisos com seixos coloridos orientam vó e neto, mapas de bolso colados ao chão. Você lembra dos jarros de pedra, água disciplinada, hoje a casa inteira bebeu descanso. Os estudiosos ainda debatem as camadas arqueológicas de Cafarnaum, basalto e calcário contam versões distintas. Você respira fundo, casa atrás de você suspira junto, bairro inteiro ganhou temperatura de abraço. Seção 9. Você retorna à orla, calor manso, lago pisca como quem entende contas confidenciais. Pedro aponta a margem, assunto de impostos, rosto pedindo calma e talvez uma piada. Você lembra do fiscal cordial, justiça boa existe, mas moedas parecem sempre correr adiante. Fato, imposto do templo cobra por cabeça, coleta anual sustenta serviços e manutenção. Você observa pombas na praça, comerciantes discutem tarifas, poeira vota neutra em todas as sessões. Curiosidade, coletores usam bolsas com selos de cera, sinal de origem, destino e conferência. Os estudiosos ainda debatem a data exata desse episódio, memórias cruzam calendários com serenidade. Você e Pedro caminham ao cais, madeira rende manso, quineira oferece sala para conversas sérias. Jesus pergunta primeiro, como se sua pergunta fosse abraço, você responde antes de perceber a ansiedade. Fato, moedas circulam em pratas variadas, padrões mudam, balanças juram fidelidade toda semana. Você percebe menino tentando pescar com linha curta, ambição grande, equipamento pequeno, esperança suficiente. Curiosidade, alguns pescadores guardam anzol reserva no cinto, emergência que conversa com providência. Jesus orienta Pedro com calma, lança puxa confere, simplicidade que inaugura capítulos sem manchete. Você segura o cesto, vento brinca com a borda, expectativa ajeita a coluna e respiração. Os estudiosos ainda discutem se o tributo aqui refere templo ou caixa de manutenção local. Você acompanha o movimento da linha, tensão mínima, lago parece segurar o riso do milagre. Fato, anzóis dobrados em ferro simples custam caro, oficinas cobram paciência junto com o metal. Você escuta respingo breve, peixe aceita protagonismo, roteiro distribui falas com economia exemplar.
Curiosidade: alguns usam concha como balde, água sai peixe fica, método humilde que funciona. Pedro retira o peixe, olha você, silêncio combina melhor com essa parte da história. Você segura o peixe com respeito, escamas brilham, boca guarda segredo com etiqueta surpreendente. Fato: pagamentos discretos preservam honra, ninguém precisa de bandeira quando justiça encontra caminho. Você vê a moeda, brilho calmo, providência entra na contabilidade sem precisar levantar a voz. Os estudiosos ainda discutem cronologias entre Cafarnaum e tributo, narrativas dialogam sem brigar por centímetros. Você devolve o peixe ao lago, agradecimento curto, contrato de cuidado mútuo segue vigente. Curiosidade: algumas aldeias têm caixa comunitária, vizinhos socorrem vizinhos quando colheitas tropeçam. Você leva a moeda no cinto, couro quente segura milímetros de tranquilidade administrativa. Fato: coletores registram pares pagantes, pescadores e artesãos, contas andam em dupla pela margem. Você e Pedro atravessam o pátio, sombra de figueira desenha círculos, reunião privada com propósito público. Jesus sorri pouco, suficiente, autoridade que não grita consegue educar até o vento. Os estudiosos ainda discutem se a moeda era estáter, terminologia visita peixinhos com dicionário. Você entrega o tributo, olhos trocam reconhecimento, equilíbrio social respira por mais um ciclo. Curiosidade: tabelas de madeira exibem riscos, contadores confirmam soma com toques rítmicos dos dedos. Você pensa nos jarros de pedra, disciplina doméstica inspira disciplina cívica sem espetáculo aclamado. Fato: sinagogas também acolhem discussões fiscais, voz de anciãos orienta justiça com proximidade. Você sai para a luz, poeira dança, preocupação decide tirar pequena soneca no meio-fio. Pedro comenta do peixe pontual, relógios agradecem, você responde que o lago sabe horários secretos. Curiosidade: moedas trazem rostos de imperadores, aldeias comentam arte depois voltam ao preço da farinha. Você oferece pão ao fiscal, ele hesita, amizade fala mais alto que regulamentos por um minuto. Fato: esmolas não isentam tributos, porém suavizam ruas, misericórdia não fura a fila da justiça. Você caminha até ao poço, água reflete pequeno círculo, paz cabe inteira em 3 dedos. Os estudiosos ainda debatem a fonte principal do imposto, templos, manutenção e peregrinos dividem votos. Você amarra o cinto, compromisso feito, contas pagas andam melhor no mesmo passo do coração. Curiosidade: alguns guardam contas em rolinhos de couro, etiquetas de cor sinalizam destinação e prazo. Você retorna ao cais, barcos cochilam, cordas fazem caretas pedindo ajuste antes do entardecer. Fato: remendos diários evitam perdas, redes agradecem quando agulhas chegam antes do desastre. Você ensina um menino a fazer nó simples, futuro ri, aprendizado cabe inteiro na palma. Os estudiosos ainda discutem alcance de isenções, sacerdotes, famílias e viajantes entram na equação. Você escuta o Quinere, Marola diz continue o serviço silencioso sustenta milagre sem plateia insistente. Curiosidade: algumas mulheres anotam dívidas em cacos, cerâmica reaproveitada vira livro de bolso. Você passa pela sinagoga, sombra refresca, pergaminhos dormem até a próxima leitura pública. Fato: leituras semanais organizam memória, a aldeia aprende história enquanto ajusta sandálias. Você ajuda a recolher redes, João agradece, parceria afirma o chão de barcos e decisões. Os estudiosos ainda debatem se a história funcionava como catequese de cidadania prática. Você nota crianças brincando de mercado, preço em pedrinhas, cliente paga com sorriso, fornecedor com pose. Curiosidade: folhas de palmeira viram leque,
protocolo climático reconhecido por avós e pardais. Você observa mamães pesando sorrisos, justiça doméstica não permite fila preferencial para desculpas. Fato: impostos em rota exigem recibo, ninguém quer pagar 2 vezes pela mesma travessia. Você descansa no banco de pedra, vento alisa cabelo, poeira escolhe outro roteiro por hora. Os estudiosos ainda debatem se o episódio ensina sobre participação sem escândalo. Você concorda? Você encontra o artesão do cinto, fivela à prova, logística da barriga cheia também agradece. Curiosidade: alguns pesos trazem marcas de pescadores, cooperativas domésticas com heraldos de junco. Você cheira o ar, tarde começa a dourar, sombras alongam a aula de economia. Fato: mercados fecham cedo, peixe precisa destino, frescor não negocia extensões com retórica. Você combina entrega para a viúva, agenda justa, milagre escolhe endereço antes de cair a noite. Os estudiosos ainda debatem os mapas da costa, entulha os portos menores e linhas de areia. Você percebe que o dia foi cheio, porém leve, quando contas obedecem, costas agradecem. Curiosidade: alguns guardam moedas em tubos de cana, escondem no manto silenciosas como oração. Você devolve um cesto à vizinha, junco sorri, bairro inteiro funciona melhor quando coisas voltam. Fato: guardas patrulham com passo previsível, rotina pública produz sensação de colchão na calçada. Você e Pedro voltam à praia, brasas antigas cochicham, memória recente vira tradição recém-nascida. Os estudiosos ainda debatem paralelos literários, peixe, moeda e justiça como tríade pedagógica. Você pensa em escrever no chão, decide não, areia entende sem precisar de assinatura. Curiosidade: algumas famílias marcam o pôr do sol com cânticos, bússola de vozes para casa. Você encontra Jesus olhando o lago, silêncio cheio, diálogo que acontece sem precisar de palavras. Fato: bênçãos vespertinas resumem o dia, gratidão ajusta a luz interna para o descanso. Você ri baixinho, foi o peixe mais pontual da costa, cronômetro oficial do bairro. Os estudiosos ainda discutem camadas da memória, você prefere camadas de pão e peixe agora. Você recolhe as cordas, dedos lembram a matemática da manhã, coração guarda a teologia da tarde. Curiosidade: lamparinas já esperam nas janelas, azeite calmo promete conversa mansa depois da última marola. Você respira fundo, contas pagas, redes dobradas, a noite chega com licença para ser simples. Seção 10. Você volta à praia no entardecer, brasas antigas brilham, um vento pequeno conversa sem pressa. Pedro ajeita o barco, cordas estalam, madeira lembra promessas feitas com mãos salgadas. Você recolhe restos de pão, pardais agradecem, economia da alegria encerra o expediente. Fato: turnos noturnos começam cedo, pescadores dormem antes do pôr do sol nas épocas mais quentes. Você observa lamparinas surgindo nas janelas, azeite desenha constelações domésticas nas ruas estreitas. Curiosidade: esteiras de junco viram corta-vento na praia, conversa ao redor das brasas fica possível. Os estudiosos ainda debatem a cronologia entre contagem do peixe e visita ao fiscal. Você passa a mão na areia, grãos frios, memória de manhã vira travesseiro do entardecer. Pedro comenta sobre João, amanhã rede revisada, hoje apenas as histórias ficam de plantão. Fato: mudanças de vento no Quinere chegam de oeste, barqueiros leem colinas como pergaminhos. Você nota o cheiro de fumaça doce, madeira de oliveira dá gosto até no silêncio. Curiosidade: capas curtas dobradas viram travesseiros, pescador sabe transformar mochila em pousada portátil. Você lembra dos jarros de pedra, água guardada salva conversas,
garganta feliz evita decisões apressadas. Os estudiosos ainda discutem o traçado do cais antigo, pedras e relatos fazem mapas paralelos. Você ajuda a virar uma canoa, casco descansa, Marola diz até depois sem drama sem saudade. Pedro brinca que a canoa ronca dormindo, você ri, barco mereceu cochilo com certificado oficial. Fato sinagogas acendem lamparinas para leituras breves, bênçãos vespertinas organizam a semana cansada. Você e Pedro caminham pela orla, talher de alguém balança, brisa cria liturgia sem agenda. Curiosidade e conchas perfuram cordões, crianças colecionam, matemática da praia aprende somar semicírculos. Você pensa nos doentes atendidos, casa de Pedro ficou leve, sopas merecem capítulo na teologia. Os estudiosos ainda debatem se Cafarnaum tinha pequena doca de pedra ou rampas de cascalho. Você encontra João ajustando chumbos, dedos ágeis, cada nó escreve frase de futuro possível. Fato descanso preserva redes, fibra cansada a parte mais fácil, prudência rende mais que bravura. Você compartilha o último figo, doçura entrega boletim do dia, aprovação geral sem apelação. Curiosidade alguns marcam o vento com fitas de linho no mastro, indicadores silenciosos para olhos treinados. Você percebe o céu descendo azul, estrelas ensaiam, lago vira espelho que prefere segredos. Pedro agradece pela ajuda, amizade rende juros honestos, contabilista do bairro ficaria impressionado. Fato guardas trocam a ronda ao crepúsculo, passos marcam relógio público com sola e lanterna. Você encosta no casco, madeira morna, à tarde coloca cobertor sobre conversas sem prazo. Curiosidade alguns penduram campainhas no gado, som mínimo ajuda a localizar durante neblina leve. Você lembra das Micaut, degraus frios, hoje coração mergulhou no pão peixe cuidado. Os estudiosos ainda debatem fronteiras administrativas entre aldeias, tributos obedecem margens mais que linhas. Você observa crianças treinando letras na areia, alfabeto conhece ondas, professor que apaga e ensina. Fato mercados fecham com bênção curta, paz solicitada para ruas barcos e travessas de barro. Você confere o cinto novo, couro flexível, fivela discreta promete serviço sem vaidade. Curiosidade pedras quentes guardam calor, gente senta nelas e conta história enquanto noite organiza silêncio. Você guarda o sexto volta da manhã ele volta, nome verdadeiro não desaponta expectativa alguma. Pedro recolhe uma lamparina esquecida, pavio curto pede descanso, azeite celebra folga não negociável. Fato alguns pescadores oram voltados ao lago, trabalho e fé dividem a mesma respiração. Você lembra do peixe com moeda, ética pagou sem barulho, justiça ficou em paz até amanhã. Curiosidade fios de lã nas bordas da túnica reforçam, atrito da cintura não decide carreira. Você conversa baixinho com o Quinere, agradece pelo dia, lago entende idiomas de gratidão. Os estudiosos ainda debatem nomes do lago, Quinere e Tiberíades de Genezaré, camadas de história boiando mansas. Você avista a sinagoga na sombra, pedra respira fresco, banco convida a pausa sem parecer autoridade. Fato rolos guardados em madeira repousam horizontais, umidade do lago exige disciplina silenciosa. Você passa pelo poço, corda rende familiar, água de sempre milagre cotidiano se oferecendo. Curiosidade tampas de madeira evitam acidentes, crianças sabem que brincar perto rende bronca legítima. Você considera o amanhã, redes precisam sol, sol precisa redes, parceria antiga que nunca se cansa. Os estudiosos ainda debatem a ordem exata dos eventos, memórias locais costuram sua própria sequência. Você entrega um peixe à viúva, porta pequena sorriso mínimo, jantar certo faz teologia convincente.
Fato esmolas discretas protegem dignidade, bênção curta vale mais que discurso cumprido no beco. Você retorna à praia, vento afina, brasas desenham constelações pequenas no chão escuro. Curiosidade areia fria conserva pegadas, crianças descobrirão roteiro do bairro na manhã seguinte. Você chama Pedro e João, hora de fechar, marola assina a ata com carimbo de espuma. Fato a primeira vigia da noite cabe aos mais jovens, olhos descansados percebem faróis naturais. Você estende o manto, banco de basalto vira poltrona, ergonomia ancestral aprovada por espinhas cansadas. Curiosidade alguns guardam um frasco mínimo de óleo, luz de emergência para conversas inadiáveis. Você revê o dia inteiro, cada cena pousa, nenhuma pede manchete, todas pedem gratidão. Você respira devagar, o lago respira junto, paz entra pela janela do peito. Longe uma lamparina pisca, você aceita o convite do ritmo mais lento. Os passos diminuem, o vento ajeita a areia, cadeiras invisíveis surgem na praia. Você fecha os olhos por um momento, ouvidos aprendem a olhar estrelas. Pedro fala baixo, João responde rindo, a noite aprova a simplicidade deles. O cheiro de pão antigo ainda flutua, sua memória mastiga devagar. Você roça a mão no manto, tecido devolve calor e constância. A marola conta uma história curta, fim garantido, começo novamente possível. Você escuta pardais distantes, cada nota vira ponto de costura tranquila. O quinere sopra mais leve, multas do dia perdem importância inteira. Você lembra dos jarros de pedra, disciplina que guarda água e alma. A sinagoga descansa, palavras dormem enroladas, amanhã elas acordam em paz. Você pensa na casa visitada, febre foi embora, riso ficou morando. O barco respira perto, madeira contrai expande, coração entende esse idioma antigo. Você agradece sem lista, apenas entrega o peso e guarda o abraço. O vento dobra o canto do manto, você dobra os pensamentos com ele. Estrelas encontram lugar certo, você encontra lugar certo na areia. Os estudiosos podem continuar debatendo, você escolhe descansar a cronologia. Amanhã terá redes pão-tarefas, hoje termina com um sim silencioso. Você inspira contando até 4, expira contando até 6, cadência segura. A praia escurece devagar, nenhuma pressa, nenhuma dívida decide sua respiração. Você imagina Jesus olhando o lago, gentileza que governa sem barulho. O corpo desaperta, as sobrancelhas descansam, o maxilar lembra que não precisa vigiar. Você encosta a cabeça no braço, o braço encosta no tempo. Marolas apagam pegadas, preocupações viram areia lisa, nada falta neste minuto. Quando abrir os olhos será manhã, por enquanto apenas marola céu descanso.